Como é que andam os brasileiros em matéria de religião? O Fantástico encomendou ao Ibope uma grande pesquisa de opinião pública em todo o Brasil. Uma pesquisa que permita avaliar a situação religiosa dos brasileiros e responder a algumas perguntas importantes. O que mudou na mentalidade do povo brasileiro sobre a religião? A maioria continua fechada em suas próprias crenças? Ou o brasileiro já aceita o diálogo, a convivência, o entendimento com pessoas que acreditam em outros princípios religiosos e até mesmo em outro Deus? Isso é o que você vai ver agora. A primeira pergunta da pesquisa: você é religioso? 80,5% das pessoas, a maioria absolutíssima, responderam que sim, são religiosas. Apenas 4,7% disseram que não têm religião alguma. E, estranhamente, um número bem significativo, 14,7%, foi de pessoas que disseram mais ou menos religiosas. Um dado importante: os jovens são menos religiosos que os velhos. Entre as pessoas com mais de 40 anos, apenas 2,5% responderam que não têm religião. E entre jovens numa faixa de 15 a 19 anos de idade, esse número é quase 3 vezes maior, 7,2%. Outra informação que merece ser destacada: das pessoas sem qualquer nível de instrução, ou que têm apenas o primário, 84% são religiosas. Mas entre as pessoas com nível de instrução superior, o número de religiosos cai para 68%, quase 20% a menos. E ainda existe uma outra observação. Nos grandes centros como Rio, São Paulo e Brasília, o número de pessoas religiosas é bem inferior ao que é encontrado em cidades menores. Em Caruaru, por exemplo, o total de pessoas religiosas é de 94%. Em Ilhéus, 95%. E Juiz de Fora bate o recorde: 97% da população é de pessoas religiosas. E qual a religião dos brasileiros? 79,5%, a imensa maioria, responderam que são católicos. Em segundo lugar vem os umbandistas, mas o número é bem menor, 6,3%. Logo em seguida vem os protestantes, são 5,9% dos brasileiros. Os espíritas kardecistas são 3,7% do total. Depois, pela ordem, vem os budistas, 0,8%. Os adeptos do candomblé, 0,6%. E as testemunhas de Jeová, com 0,2%. 3% das pessoas ouvidas se dividem em números muito pouco significativos entre outras religiões. Juventude PL, sempre pra frente! Pra frente! Pra frente! As respostas à pergunta seguinte mostram o respeito que os brasileiros já têm pela religião dos outros. A pergunta é esta: você acha que todas as religiões são verdadeiras? Que todas levam a Deus? 77,5% das pessoas ouvidas responderam que sim. Todas as religiões são verdadeiras. Todas levam a Deus. E apenas 17,5% são radicais. Acham que somente sua própria religião tem validade. Agora, uma pergunta que mexeu com muita gente. Afinal, trata-se do sobrenatural. Quantos brasileiros acreditam no sobrenatural? Pois olhe, 50,4%, mais da metade, acreditam. E é a minoria, 43,9%, que só acredita nas coisas aqui da Terra. E aqui começa uma série de contradições. Porque a pergunta seguinte é esta: você acredita em reencarnação? Para a Igreja Católica, a reencarnação não existe. Deve-se acreditar em ressurreição para a vida eterna, mas não em reviver em outra pessoa. Mas a verdade é que, embora quase 80% das pessoas ouvidas sejam católicas, mais da metade acha que a reencarnação existe.
Mas ainda existem contradições maiores. Quer ver? Ouça a próxima pergunta. Você acredita que pessoas vivas consigam entrar em comunicação com os mortos? Lembre-se de que apenas 10% das pessoas ouvidas pertencem a religiões que admitem isso. E mesmo assim, 44,6% dos brasileiros acreditam na comunicação com os mortos. Ainda que a maioria, 48,8%, não acredite, a verdade é que isso dá muito o que pensar. Porque na doutrina da Igreja Católica, o único modo de uma pessoa entrar em comunhão com os mortos é através dos sacramentos eucarísticos, isto é, apenas em intenção. Este é um dos dogmas fundamentais da Igreja Católica, o milagre. Mas quantos brasileiros acreditam em milagres? Pelos resultados da pesquisa, a imensa maioria, 75,2%. O número é grande, sem dúvida, mas é menor que o total de católicos. E isso quer dizer que pelo menos 5% dos católicos não acreditam em milagres. Outro resultado que vai dar o que falar entre os estudiosos da religião. A pergunta é esta: mesmo tendo outra religião, você já frequentou um centro espírita ou terreiro? 40,5% das pessoas ouvidas nunca frequentaram. Mas veja bem a surpresa. Espíritas, umbandistas e adeptos do candomblé são apenas 10% do total. No entanto, 59,5%, isso mesmo, quase 60% já frequentaram um centro espírita. Mas por quê? Bem, 48,5%, quase a metade, dizem que foram por simples curiosidade. Mas 30%, quase um terço, confessam que foram por necessidade. 4,5% tem outra boa desculpa: foram para acompanhar outra pessoa. Mas 3,9% são mais sinceros: foram simplesmente porque gostam. Daí em diante, pelo menos uma entre cada 200 pessoas deu uma destas respostas: foi para se divertir, foi obrigada a ir, foi para participar de uma festa, ou até mesmo para cumprir uma promessa. Agora, uma pergunta para a imensa maioria de católicos: você é católico praticante? Veja só. 41,6% responderam que sim. São católicos e cumprem todas as obrigações da religião. Mas a maioria, 58,4%, confessa que não é praticante. E as surpresas não param por aí. Ouça as respostas à pergunta seguinte: você acredita na existência do céu? 66,9% acreditam, mas 28,2%, quase um terço das pessoas, simplesmente não acreditam que o céu exista. Estranho, não? Pois então veja que enorme contradição. Mesmo acreditando na existência do céu, 53,9% das pessoas, sim, mais da metade, não acreditam que haja inferno. E apenas 40,3% acreditam que o inferno exista. E quer mais? 56,9%, um número muito maior ainda, não acreditam de modo algum é na existência de um purgatório. E apenas 36% acreditam. Bem, e tudo isso levaria as pessoas a acreditar de alguma maneira na vida após a morte, a recompensa ou o castigo. A maioria realmente acredita na vida após a morte, 55,5%. Mas para um número bem grande, 37,4%, a vida acaba mesmo aqui na Terra. Agora, uma pergunta que foi respondida das maneiras mais estranhas: que forma você acha que Deus tem? 49%, quase metade das pessoas, acreditam que Deus tem a forma de um homem. 19,3% acham que ele é um espírito. E para 15,5%, ele não tem forma. 2,6% responderam apenas que Deus é amor.
1,7% diz que Deus é o infinito. Para 0,4%, ou seja, 4 entre 1000 pessoas, ele é um santo. O mesmo número de pessoas respondeu que Deus tem a forma de nuvem. E pelo menos uma entre cada 1000 pessoas ouvidas acha que Deus é invisível. É a natureza, tem forma de anjo, tem forma de pombo, é do tipo asiático, é uma árvore, tem a forma de flores, ou é o próprio universo. Mas entre todas essas contradições, todas essas dúvidas, resta ainda uma informação importante. Ela está nas respostas que foram dadas à última pergunta da pesquisa. A pergunta é esta: você acha que o homem sobreviveria sem religião? É verdade que 39% das pessoas responderam que sim. É possível sobreviver sem religião. Mas 57% dos brasileiros, a grande maioria, acham que ainda é preciso acreditar em alguma coisa. Ainda que Deus seja uma árvore, um pombo ou o próprio universo. Ainda que a verdade esteja numa outra religião que não se conhece bem. Para a imensa maioria dos brasileiros, só assim, acreditando em alguma coisa, o homem pode sobreviver. Só assim, a vida tem algum sentido. Semana passada, aqui no Fantástico, você viu os resultados de uma grande pesquisa de opinião pública que nós encomendamos ao Ibope sobre o brasileiro e a religião. E você viu um dado surpreendente. Mais de 95% dos brasileiros se disseram religiosos ou mais ou menos religiosos. Quer dizer, a imensa maioria dos brasileiros, de uma forma ou de outra, acredita em Deus. Qualquer que seja a religião, qualquer que seja o conceito que se tem de Deus, a verdade é que para quase todos nós, ele existe. Mas por que as pessoas acreditam em Deus? Quantas só descobriram Deus num determinado momento da vida? Quantas continuam procurando? Quantas deixaram de acreditar nele? Primeiro ouça o que diz o homem comum, o homem das ruas. Você acredita em Deus? Acredito sim. Acredito em Deus, que a natureza mostra que é Deus. Mas você começou a acreditar em Deus quando? Desde quando eu fiquei mais ou menos uma certa idade de maior, fui compreendendo o que é a coisa. Então é que comecei a acreditar em Deus. A pessoa quando é criança, ele não sabe o que é Deus. Ele não entende o que é Deus, ele não sabe. Só depois que ele vai crescendo é que ele entende o que é Deus. Eu acredito em Deus por causa da natureza, a chuva, o sol, tudo isso enfim é Deus. Alguma coisa porque você se apegou a Deus? Não, eu acredito simplesmente como eu existo. É uma coisa natural para mim. A senhora acredita em Deus? Acredito, lógico que acredito. Mas por que a senhora acredita? Porque eu tenho uma filha, né? Eu tenho que acreditar em Deus, pelo menos eu tenho alguma esperança, né? Aqui um exemplo de muita fé. A senhora acredita em Deus? Claro. Aconteceu alguma coisa que fizesse a senhora crer mais em Deus? Aconteceu. O que que aconteceu? Ouça a história desta mulher. Quantas pessoas reagiriam como ela? Quantas, desesperadas, se voltariam contra Deus? Eu perdi um filho mais ou menos da sua idade. E eu já criei em Deus e passei a acreditar muito mais ainda. Mas por quê? De uma forma de conforto? Talvez sim. A senhora passou a acreditar mais em Deus a partir desse momento não, ou antes? Eu sempre criei em Deus, mas agora realmente eu acredito muito mais ainda. Sim, talvez seja importante acreditar em Deus, qualquer que seja a forma que se dê a ele. Não, eu acho que ele não tem forma, não tem forma de homem, não tem forma de bicho, não tem forma de nada. Ele é isso aqui, tudo. O conceito de um jovem, Deus, é isso aqui tudo. As crianças, os velhos, uma praça, as árvores, muito mais talvez.
Na pesquisa sobre religião, muita gente disse: Deus é o universo. E poucas vezes a opinião do homem comum esteve tão próxima da ciência dos grandes sábios. Porque ainda agora, o professor Robert Jastrow, diretor do Instituto Goddard de Estudos Espaciais da NASA nos Estados Unidos, escreveu um artigo no jornal New York Times sobre a grande dúvida dos astrônomos e astrofísicos em relação à origem do universo. O professor Robert Jastrow se confessa um agnóstico, um ateu. Mas ele mesmo diz: jamais poderemos saber se a mão de Deus agiu no momento da criação. Até onde alguma coisa pode ser provada pela ciência, o universo começou a existir há 20 bilhões de anos, numa grande explosão cósmica. Até esse momento, toda a matéria estava aglomerada numa massa densa, a temperaturas de muitos milhões de graus. E o mundo começou, exatamente como diz a Bíblia, num momento definido do tempo, num clarão de luz e energia. Por isso, afirma o professor Jastrow, quanto mais aceitam a teoria da grande explosão, mais os cientistas aceitam também a ideia de um agente primeiro, mais aceitam a existência de Deus. E um exemplo disso seria Einstein, para quem, no fim da vida, a existência de Deus era comprovada pelo fato de que havia uma ordem no universo, e principalmente porque o homem podia descobrir isso. Mas o que estaria o homem procurando no estudo do universo? Ouça o que diz o astrônomo Sérgio Mege. O universo certamente deve ser uma das maneiras de se procurar a Deus. Seria talvez a obra de Deus nas suas maiores dimensões possíveis. Mas já disse alguém com muita razão que só quem procura Deus é quem na realidade já encontrou Deus. Só procura porque no fundo já encontrou. E eu confesso que eu talvez tenha realmente me dedicado ao estudo do universo, talvez procurando Deus. E então, de certa maneira, eu já o teria encontrado. Mas se pensar objetivamente nos meus próprios pensamentos, eu acho que a questão, no fundo, depende mais do coração de cada um e não da ciência que estuda. A palavra de um cientista: Deus depende mais do coração de cada pessoa do que da ciência que essa pessoa estuda. Aqui, no Instituto Butantan, em São Paulo, dezenas de outros cientistas trabalham, estudam e pesquisam a cada dia o que poderia ser uma das criações mais perfeitas: a natureza. Criação ou acaso? Lógica. Alguma coisa que se fez e sempre existiu por conta própria, por uma transformação lenta e espontânea que o homem simplesmente ainda não conseguiu comprovar. Em que teoria acreditam esses cientistas para explicar tanto equilíbrio, tanta perfeição na natureza? Ouça. Ouça com atenção. O senhor acredita em Deus? Acredito. É meu baluarte. Dizem que os cientistas são pessoas que só acreditam em coisas comprovadas. Como é que um cientista acredita em Deus? Mas Deus a ciência nos comprova a Deus a cada minuto. Você ouviu, a ciência nos comprova Deus a cada minuto. Mas como pode alguém descobrir Deus estudando animais, vacinas, doenças, remédios? De que maneira, afinal, a ciência explicaria isso? Acho que há muita coisa que a gente não consegue explicar somente dando uma explicação científica. E por isso que eu acredito em Deus. Um velho cientista, o Dr. Alphonse Richard Hodge, diretor da Divisão de Biologia do Instituto Butantan, diz que a ciência simplesmente não tem qualquer argumento contra a existência de Deus. E como ninguém ainda conseguiu explicar a natureza, diz ele, é certo que existe uma força superior. E uma jovem cientista, a bióloga Yara Lúcia Laporta, vai mais longe. Deus é a própria natureza. Mas talvez todos esses cientistas acreditem em Deus, simplesmente porque todos eles têm uma religião. O que diria, então, um cientista que não acredita na religião? Você vai ouvir um dos maiores físicos do Brasil, o professor Mário Schemberg, e vai ver a coincidência. O senhor acredita em Deus? Não acredito, não. O
pelo menos, quer dizer, não na ideia de um Deus separado da natureza. Acredito que a única ideia de Deus que tem sentido seria a própria natureza, né? Aqui um homem que sempre acreditou em Deus, o cirurgião plástico Ivo Pitangui. Ele diz que muitos médicos, pelo pragmatismo, pelo lado extremamente prático da profissão, acabam se afastando de Deus. Mas com ele acontece o contrário. É cada vez mais profunda a necessidade de proteção. É cada vez mais próxima a figura de Deus. O senhor sempre acreditou em Deus ou teve algum momento que o senhor achou assim, que poderia haver uma mudança nesse seu conceito religioso? Não, eu acho que quando eu comecei como criança, nós acreditávamos de uma maneira, como toda criança acredita, com mais temor, talvez, do que com amor. Mas a proporção que nós fomos sentindo, a magnitude do que é Deus, nós fomos aprendendo a gostar dele mais de mansinho, mais de perto. Eu não vejo com a pessoa má, eu procuro achar que nós o temos dentro de nós, e o sentido de desenvolvê-lo representa uma pesquisa eterna dentro do próprio homem. Eu creio que hoje, numa idade já muito mais madura, eu poderia talvez reencontrá-lo com mais carinho, porque o muito que a vida me ensinou fez ver a sua grandeza. Jeanette Claire e Dias Gomes. Um casal que tem quase tudo em comum, menos a religião. O conceito de Deus. Veja. Jeanette, você acredita em Deus? Ah, sim, eu acredito fervorosamente em Deus. Eu fui criada na religião católica. E Deus, para mim, representa toda a esperança que o ser humano necessita para sobreviver. Em algum momento da tua vida, você sentiu mais necessidade de acreditar em Deus ou não? Em todos os momentos da minha vida, eu jamais deixei de acreditar em Deus, nos bons e nos mais difíceis. Eu sempre tive bastante fé. A fé, para mim, é uma necessidade. Uma necessidade que Dias Gomes, o marido de Jeanette, nunca sentiu. Eu vivo sem religião. A mim não me faz falta. A outras pessoas pode ser que faça realmente, né? A minha religião nunca fez falta. Em nenhum momento da tua vida assim você sentiu necessidade de se apegar a coisas místicas? Não, nunca senti. Tive momentos maus na minha vida, tive momentos trágicos, mas sempre procurei me apegar a outras coisas, que não uma ideia de Deus. Confiança em mim mesmo. Não é? Coragem, não é? Fé, enfim, esperança no futuro. Mas nunca realmente necessitei de Deus, assim como quem necessita, vamos dizer assim, de um remédio. Você não acha que vai mudar daqui para frente? Porque dizem que a idade faz com que a pessoa se aproxime mais das coisas religiosas. É que a ideia de Deus está mais ligada à ideia da morte do que à ideia da vida, na realidade. Embora Deus seja o Criador. Mas a ideia da morte realmente é que liga mais a Deus ao homem, quer dizer, a incerteza do que vai acontecer depois, né? Então, esta pergunta, e se ele existir? Como é que eu vou me ver com ele depois? Isto realmente é que faz com que a velhice aproxime alguns homens de Deus. Sim, talvez a velhice aproxime os homens de Deus. Pode até não ser pelo temor de que exista mesmo um juízo final, mas pelo mistério, pela dúvida que aos poucos vai se desfazendo. Mas é o mesmo mistério, a mesma dúvida que acompanha alguns homens durante toda a vida. É a pergunta que me faço. Existe Deus? E faço essa pergunta quando vejo crianças paralíticas e cegas e mendigos morrendo de frio nas calçadas e cadáveres mutilados boiando nos rios da violência e fiéis que morrem sob os escombros das igrejas e me pergunto, existe Deus? E se existe, o que faz? Mas nem sempre os homens se afastam de Deus, porque não conseguem responder a tantos mistérios, tantas dúvidas. Às vezes, eles simplesmente deixam de se preocupar com tudo isso. Foi assim com esse homem, o Dr. Pedro Nava, um velho médico,
Um escritor que se revelou numa idade em que muita gente não acredita que uma obra possa começar. Uma figura, acima de tudo, extremamente humana. Ele não crê em Deus e diz sempre: infelizmente eu não creio. Mas acha que não é a idade, não é a vivência que afasta Deus. Em mim se deu um processo inverso. Eu acreditava quando era criança. Fiz primeira comunhão, ia à igreja, achava aquilo tudo muito bonito. Pertencia a uma irmandade, levado automaticamente pelos meus parentes. Mas depois fui perdendo esse sentimento, não por ciência. Eu não quero ter a pretensão de dizer que a ciência substitui a ideia de Deus. A concepção de Deus, como é feita pelo religioso, é uma coisa muito maior do que a ciência. A pouca ciência afasta de Deus. A muita ciência reaproxima de Deus. Palavras que o jovem seminarista Carlos Heitor Coni ouvia sempre dos padres. Ele ia ser um padre também, até que descobriu uma coisa muito importante. Com ciência ou sem ciência, o jovem seminarista simplesmente não acreditava mais em Deus. Hoje, o escritor e jornalista Carlos Heitor Coni fala de tudo isso de um modo um pouco duro, talvez. Mas fala com muita sinceridade, com muita coragem. Deus, para mim, é uma coisa que acabou. Como mal comparando, aliás, bem comparando, com uma conta bancária. Eu pensava que tinha saldo, tinha fundos assim, eternos, ia sacando, sacando, sacando. E um dia comecei a passar cheques sem fundo na praça. Ou seja, eu passava cheques sobre uma coisa que eu não tinha. Ou seja, a fé em Deus. Evidentemente, não ia ser um estelionatário divino, espiritual. Assumi, então, a condição de viver sem Deus. Estou vivendo bem, obrigado. Por que de repente você mudou assim? Bom, não foi de repente. Foram diversas, como eu disse a você, foi um processo que me custou bastante sofrimento, bastante indagação. E o mais que parece incrível, bastante honestidade interior. Foi fruto, talvez, da única honestidade que eu fui capaz na minha vida. Foi me libertar de Deus e viver sem Ele. Agora, o difícil é saber se Deus pode viver sem mim. Muitos amigos meus, padres, até outro dia, conversando com o seu cardeal, da Eugênio Salles, ele ainda marcou comigo um hipotético jantar e sempre dizendo essa frase: você pode viver sem Deus, mas Deus não pode viver sem você. Deus não pode existir sem o homem. Mas e o homem? Pode mesmo viver sem Deus? Você vai ouvir o que diz sobre isso um homem que era ateu. Foi convertido, encontrou Deus e se transformou num dos maiores pensadores católicos de todo o mundo. Alceu de Amoroso Lima, o Tristão de Ataíde. Na sua opinião, o homem pode viver hoje sem religião? Pode, evidentemente. Por quê? Porque Deus criou o homem livre, e ele o encontro com Deus é o encontro do exercício da nossa liberdade. De modo que a liberdade, só o homem tem a liberdade de negar a Deus. Porque todos os seres animais, os seres vegetais, todos eles não discutem a presença de Deus, porque estão dentro da imanência divina. Só o homem tem a dignidade de poder negar a Deus e, portanto, a grandeza de ser aquele que, podendo negar, o afirma. Você pode até não concordar com isso, mas ouça de novo, vale a pena. Deus criou o homem livre, livre até mesmo para duvidar da existência dele. Mas mesmo sendo o único que pode negar Deus, o homem continua sendo a maior comprovação de que Deus existe. Responderam que são católicos. Em segundo lugar, vem os umbandistas. Mas o número é bem menor, 6,3%. Logo em seguida, vem os protestantes. São 5,9% dos brasileiros. Os espíritas kardecistas são 3,7% do total. Depois, pela ordem, vem os budistas, 0,8%. Os adeptos do candomblé, 0,6%. E as testemunhas de Jeová, com 0,2%. 3% das pessoas ouvidas se dividem em números muito pouco significativos. O número de religiosos cai para 68%, quase 20% a menos. E ainda existe uma outra observação. Nos grandes centros como Rio, São Paulo e Brasília,
o número de pessoas religiosas é bem inferior ao que é encontrado em cidades menores. Em Caruaru, por exemplo, o total de pessoas religiosas é de 94%. Em Ilhéus, 95%. E Juiz de Fora bate o recorde. 97% da população é de pessoas religiosas. E qual a religião dos brasileiros? 79,5%. A imensa maioria... Como é que andam os brasileiros em matéria de religião? O Fantástico encomendou ao Ibope uma grande pesquisa de opinião pública em todo o Brasil. Uma pesquisa que permita avaliar a situação religiosa dos brasileiros. Não tem religião alguma. E, estranhamente, um número bem significativo, 14,7%, foi de pessoas que disseram mais ou menos religiosas. Um dado importante. Os jovens são menos religiosos que os velhos. Entre as pessoas com mais de 40 anos, apenas 2,5% responderam que não têm religião. E entre jovens numa faixa de 15 a 19 anos de idade, esse número é quase 3 vezes maior, 7,2%. Outra informação que merece ser destacada. Das pessoas sem qualquer nível de instrução, ou que têm apenas o primário, 84% são religiosas. Mas entre as pessoas com nível de instrução superior, brasileiros, e responder a algumas perguntas importantes. O que mudou na mentalidade do povo brasileiro sobre a religião? A maioria continua fechada em suas próprias crenças? Ou o brasileiro já aceita o diálogo, a convivência, o entendimento com pessoas que acreditam em outros princípios religiosos e até mesmo em outro Deus? Isso é o que você vai ver agora. A primeira pergunta da pesquisa. Você é religioso? 80,5% das pessoas, a maioria absolutíssima, responderam que sim, são religiosas. Apenas 4,7% disseram que não.